Ministro, o PSD tem um conjunto alargado de perguntas, a mim cabe-me falar da TAP e queria ser muito claro nas primeiras perguntas. Primeiro, qual é a situação jurídica ou contratual de Cristina Widener hoje? Ela foi exonerada, foi demitida, foi dispensada. Quando é que foi dispensada? Por que forma? Por quem? Quem assinou e com que fundamento? Obrigado. Sr. Deputado, Sr. Ministro, tem a palavra, faça para responder. Muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Deputado. Sr. Deputado, eu não sei em que país é que o Sr. Deputado está, mas não esteve no planeta Terra, certamente, nos últimos dias. O senhor Deputado resolve dizer, diz coisas como o enorme buraco, não há novidade nenhuma, e falou de tudo, menos do facto que ontem foi divulgado, Sr. Deputado. Podia ter falado das coisas que falou, mas ao menos acrescentava esta, já agora ficaria um bocadinho assim, digamos, mais equilibrado. A tudo o que vocês disseram, a TAP ontem apresentou resultados históricos que devem, em grande medida, às receitas que ficam 200 milhões de euros acima do previsto e antecipam o plano de reestruturação. Era sobre isso que eu gostava de ouvir, Sr. Deputado, mas estranhamente nem uma palavra. Muito obrigado, Sr. Ministro. Sr. Deputado Paulo Rios Oliveira, para continuar. Eu quero pedir a palavra para um protesto. Porque eu não vou gastar o meu tempo a corrigir, Sr. Ministro. Vão lá ver. Isto é uma dança regimental, isto não é uma peça de teatro. Foram feitas perguntas concretas. E, portanto, eu queria manifestar, em nome do PSD, o meu protesto, porque o Sr. Ministro não respondeu às perguntas. E a maneira mais covarde, politicamente, alguém se defender, é não responder e acabar o tempo. Sr. Deputado Paulo Rios Oliveira, só uma questão. Portanto, já percebemos a sua posição, deve continuar agora as questões. Se porventura não responder, pode colocar as questões se quiser, e o Sr. Ministro dará a resposta que entender que deve dar. Faz favor, Sr. Deputado. Se eu bem percebi, então, ela foi demitida e agora foi-lhe dado um prazo legal para responder. É isso? Pergunto-lhe, desde que tomou posse, qual tem sido a relação e a comunicação entre o seu Ministério e os representantes da tutela relativamente à TAP, nomeadamente os seus administradores, qual tem sido a relação, já reuniu com eles, o que é que mudou ou não mudou nada? Sim, infraestruturas, para responder, faz favor. Normal e reunindo sempre que se revelou necessário. Sr. Deputado Paulo Oliveira? A pergunta é, reuniu e conferiu outro tipo de instruções ou são as mesmas? Sr. Ministro? Não estou a perceber a sua pergunta. Reunir sempre foi necessário reunir e debatemos os temas que tínhamos a debater. Se é uma pergunta em concreto, faça, Sr. Deputado. Quantas Paulo, vezes é que foi necessário? Sr. Deputado Paulo Rios Oliveira, tem que dar a palavra, senão é uma conversa. Faz favor, Sr. Deputado. Quantas vezes é que foi necessário? Sr. Ministro? Penso que me reuni duas ou três vezes com o Conselho de Administração da TAP, a pedido dos próprios. Sr. Ministro, explique-nos, por favor, como é que o Estado, que tem 100% da empresa, diz que vai vender uma parte do capital para manter o valor estratégico da empresa e o interesse nacional. Como é que com 100% do capital não consegue fazer e como é que vai fazer com um capital menor do que esse? Eu recordo que a TAP é absolutamente desconhecida fora de Lisboa, a TAP não existe nos restantes aeroportos, a TAP não existe na região norte, que aliás já disse que passaria bem sem ela, e portanto a TAP nem sequer pode ser vendida como verdadeiramente uma companhia de bandeira. Mas se não foi com 100%, explique como é que o Estado vai manter esse valor estratégico com menos de 100% ou com menos de 50%. Sr. Ministro, para responder, faz favor. Sr. Deputado, deve haver aí alguma confusão na sua cabeça. O valor estratégico não decorre de percentagens, mas ouvindo-o falar parece estar convencido que sim. O valor estratégico decorre do valor estratégico, que é as companhias têm futuro integradas em grandes grupos de aviação. É assim que se defende o valor estratégico da TAP. Há vários exemplos de processos desta natureza onde os interesses estratégicos de cada país e de companhia aérea foram mantidos, apesar dessas companhias terem aberto o capital e entrado em grupos de maiores dimensões. O Governo entende que é isso que defende os interesses da TAP e é isso que defende o interesse nacional. Ainda não percebi foi o que pensa o Sr. Deputado e o seu partido sobre estas matérias, mas não devem pensar muito. Muito obrigado, Sr. Ministro. Antes de dar a palavra ao Sr. Deputado Paulo Valles Oliveira, lembro que o Sr. Ministro já terminou o seu tempo, portanto, o Sr. Deputado tem agora quase 2 minutos para uma intervenção. Faz favor. E é isto. Há pouco eu disse isso. Eu não conheço forma mais covarde de fazer debate político que não seja esgotar o tempo. E eu avisei disso e chamei a atenção, Sr. Ministro.